anos, 20 anos. Ele é o Jatobá, Márcio Roberto de São Carlos de Bahia, todo xodó, todo no grupo pela pra ele. Tudo pronto, lançou do furlan, mandou pra fora, abriu a porteira, lançou a boiada, entrou por baixo da mão, jogando a cabeça, levando, acompanhando, mandando, voltando nele, falando picado, pulando fora de lá. Ah, ele é bastante experiente, você vê, ele vai acompanhando, acomodando, ele vai se posicionando de acordo com o pulo do marruco, né? Ela usa a ferramenta chamada joelho, o jogo de braço perfeito, e aí ele obedece ao Almir. O touro tenta complicar a vida dele, ó, vai mudando muito o tipo de pulo. Completou a viagem, isso que é importante, tem frete para receber. Vamos ver o quanto. Fernando da Conceição.